que chegou aqui com pensamento em desistir. Porque a luta é grande e diz não ter solução. Ei, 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 ainda não é o fim. Vim trazer alguém que faz sua vida mudar. Seu nome é conselheiro, maravilhoso, forte e poderoso. Pai da eternidade, o príncipe da paz. É só chamar, é só chamar pelo seu nome. Jesus, Jesus, Jesus. É só chamar, é só chamar pelo seu nome. Jesus, Jesus, Jesus. É só chamar, é só chamar pelo seu nome. Jesus, Jesus, Jesus. É só chamar, é só chamar pelo seu nome. Jesus, Jesus, Jesus. Você que chegou aqui com pensamento em chamar.